Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo no nosso canal. Seja bem-vindo ao nosso canal, entra aí no. Se inscreva aí, pega um material gratuito na descrição do vídeo. Inscreva-se para conseguir assistir os principais vídeos. Vamos aqui abordar hoje aqui como foi esse dia. Todos os dias eu faço esses vídeos de estudo para a gente fazer uma projeção do que pode vir pela frente. E como foi nosso EAD. A gente tem um EAD todo dia aí, nossa sala VIP www.shaketradesoficial.com.br Você acessa lá, assiste uns, videos, uns videozinhos e entra lá assistir com a gente aí o mercado todos os dias, onde a gente tira bastante conclusões aí do mercado, acompanhado ali por economistas e gestores financeiros, tá? junto com a gente aí no, no EAD. Tá? Não é nem analista, né? é gestor financeiro e economista, né? então é, é além de. De, do que vocês pensam né então vai além de, de qualquer tipo de análise analista autorização e tudo mais a gente tá, tá além de tudo isso aí tá pessoal é, todos os dias eu passo aqui para vocês algumas dicas de como foi o dia mas eu vou pa passar começar a passar de acordo com o dia algumas situações aí que você pode melhorar seus trades, tá que às vezes durante no decorrer da, da do dia você não percebe Hoje, por exemplo, o mercado, você depois que terminou o mercado, percebeu que ele foi todo direcional, tá? Mas no decorrer das operações aqui, a gente faz compras aqui e compras aqui, tá? Aqui porque é um suporte bem forte, tá? E aqui porque a gente tinha uma um correção de gatilho para quem segue nossas estratégias. Então, é uma possibilidade da gente fazer um trade legal. Então aqui a gente tem um trade legal de ponta a ponta, tá? Parciais, né? Parciais porque daí ele volta e continua o quê? A tendência, porque porque ele não reverte operação. Outra situação que eu percebo que as pessoas sempre é, se levam a um erro. Vocês assistem muitos vídeos, muita coisa por aí e tem esse lance do fechar o gap. Vocês acham que o tempo todo o mercado vem para fechar o gap? Ele abriu aqui com gap, gap é só a diferença, né? Entre a, a, o fechamento do dia anterior e a abertura do nosso dia atual, aí ele deixa esse, essa diferença. E existem setups né, que falam para que fecha gap. Então o tempo inteiro você busca o fechamento do gap, que de fato aqui não aconteceu. Então você é levado a, a sua cabeça a querer buscar um, uma compra o tempo todo, o dia inteiro. tá? Sim, a gente teve compra aqui e teve compra aqui. Aqui só deu o primeiro alvo e a gente tinha stops aqui. Ou, em definitivo, você não pode deixar o preço passar aqui. Por quê? O rompimento confirma e ele continua praticamente que o dobro do movimento para baixo. tá? Praticamente que o dobro a partir desse ponto aqui. Então, a gente não pode deixar ele romper essa, esse, esse ponto aqui que ele segue forte para baixo. Muitas das pessoas é, não conseguem entender durante o mercado esse movimento, por quê? Porque às vezes falam que dessa referência que a gente tem e tal, tanto para entender o dia, tá? a gente está no final do mês, as pessoas estão tá entrando muito é, americano na bolsa, as pessoas estão comprando, a bolsa está tá, tá caindo ali, né? muita pessoa realizando, muita gente realizando. Tá? para fazer dinheiro para começar o mês comprando e fazendo um relatório legal, tá? É assim que vive o, o, o mercado né? o mercado vive de, de positividade. Né? Então quem vende é, assessoria, quem vende é, fundo de investimento quer mostrar para você que o fundo é bom. Então tudo isso aí tem um, gera uns relatórios, tem que ser, ser positivos para você acreditar, seu dinheiro e algumas pessoas, então final do mês realizações. Tá, teve oportunidades de compra, mas desde o começo do dia, aqui ó, venda alvo. Tá, podia zerar aqui. Aqui a gente tem uma compra, bateu o alvo, zerou. Se você não zerou, aqui foi muito rápido. Se você não zerou, aqui a gente pegou aqui oito mil reais. Aqui ó, até esse ponto, que oito mil reais, eu zerei essa operação com cinco. Tá? Porque a meta da conta é 5, então ela deu 8 mil reais, zeramos com 5. Tá? E aí acabou, acabou o trade. Tá? Aí depois a gente só virou a mão, vendeu e só venda. Aí só venda, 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 venda. espero o preço fazer uma uma situação de, de compra. Não deu, a compra só deu aqui. A gente zerou posição, começou a comprar. Tá? Ele andou um pouquinho negativo aqui, veio, pagou para gente. Aí a gente zerou. E aí vem o, o problema. Você acha que ele pode vir e romper a linha de tendência, só que ele não rompe a linha de tendência. Então a gente não precisa ficar com o negócio, ah, vai romper, vai romper. Não, vender e acabou. Vende, se romper topo, você estopa, ou se passar de se passar do, do, de gatilho aqui, ou de, de alguma linha que você tem definida, você topa, acabou. É mais fácil do que você querer achar o fundo do poço. Se você quiser achar o fundo do poço o dia inteiro, você pode até tentar reverter. Se você tentar reverter antes dele fazer a reversão, ele fica batendo para baixo, estopando, te estopando te até pegar aquela comprinha marotinha que a gente dá aqui. Top. Socando a mão, fazendo um trade maravilhoso, bem demorado, bem demorado, faz um parcial. Agora o trade ideal, o trade top é quando ele testa esse topo, ele volta que não rompe esses fundos. Ele vem passar aqui. Esse é o trade top, só que foi um trade rápido. É um trade rápido, tá? A hora que ele veio aqui, fechou o gatilho, aqui esticou, botou no bolso. Esse foi o trade legal para você de rompimento, só que foi curto, tá? Então assim, você tem como fazer esses trades, só que você tem que durante o trade ter, ser mais analítico do que vir e operar. Você tem que analisar mais, é não querer ficar comprando, vendendo, comprando, vendendo você observar a sua a tendência que você tá ela foi rompida segue a tendência que você tá dê preferência para as vendas no caso você está numa tendência de baixo dê preferência para as vendas aí você vai só quando romper você vai tentar num suporte fazer uma comprinha segurar ali na resistência pegar a tentativa de um rompimento do ponto de rompimento então a gente teve aqui ó três rompimentos legais um rompimento esse é muito rápido só que você está com viés de compra você não consegue fazer. Esse aqui também bem legal, mas também esse engolfo te deu viés de compra. Deu só o primeiro alvo. Você tem que acreditar no stop e estopar a operação e parar, tá? E esse daqui sim, a é comprinha curta também. Legal, top. Então, a gente teve três rompimentos muito bons que deu para fazer muita grana. Inclusive, essa compra também, tá? Essa compra do começo que a gente tem que colocar la também na... na na conta porque ela veio certinho no ponto e foi bem legal também tome cuidado com você ficar achando que lado que o mercado vai o mercado ele tem uma historinha a gente tem que respeitar isso é difícil tirar isso da cabeça das pessoas só que ali a gente orienta né é só venda índice só compra dólar isso tal só venda aliás do dólar a gente tinha uma venda ali que depois a gente vai analisar é, no índice aqui se você tem, quer, tem essa vontade de comprar, é, estopou, passou do fundo, passou dois quedos passou do fundo, ó, confirmações, passou do fundo, confirmações, passou do fundo, ó, você não pode continuar é, comprado. Então pega essas sacadinhas aí pra você mudar seu operacional, tá? E não fazer besteira, cortar a besteira antes de começar a fazer, antes dela ficar muito cara, tá bom? Ou quebrar tua conta por inexperiência ficar deixando o mercado rolar aleatório, né? Isso aí é um problema grave também. O que a gente tem para amanhã para esse, esse preço aqui? Amanhã é o seguinte, pessoal. Amanhã podemos ter um preço vindo trabalhar aqui nessa região. Tá? Ele pode vir aqui trabalhar nessa região. Tá? Voltar aqui e cair aqui mais uma vez voltar deste fundo, voltar deste fundo, deixa eu colocar mais para cá, deixa eu colocar só mais um pouco para cá, pronto. Só observar aqui, os pontos certinhos aí para não, que tem que ser tudo certinho aqui, né, para a gente ter uma noção do movimento. Ou ele faz isso aqui, né? faz esse movimento aqui volta da essa queda tal tá? lateraliza um tempão aqui volta a buscar esse meio tá algo nesse sentido ele pode segurar nesse ponto aqui ó não ultrapassar esse ponto romper a linha de tendência vir forte vir forte buscar esse ponto aqui tá ficar um tempinho aqui ó nesse ponto não ultrapassar se ele chegar a ultrapassar aqui pode vir buscar esse ponto e essa região Tá? Se ele continuar buscando uma alta aqui, tá? Pode romper aqui buscar essa região. Caso contrário, é isso aí que a gente tem, tá? Ele segura muito nesses pontos, segura muito nessa região. Tá? O mercado está bem numa, no meio de uma consolidação, por isso que ele faz esse movimento. Parece que o tempo todo ele vai voltar, se ele te, acaba te enganando. Tá? Não é você que é ruim, é o um mercado que estava tá, meio complicado aí. E você se atrapalha, todo mundo se atrapalha, não é só você, é então, pode ficar tranquilo, que isso aí é coisa do mercado, tá? Vamos dar uma olhada no no dólar aqui. No dólar aqui, pessoal, mercado abriu, fez esse candle aqui, né? A gente tem uma estratégia aqui, que a gente fez uma venda aqui nessa região, tá? A gente fez uma... Dava para ter feito já uma compra de cara, uma parcial, mas a gente fez uma venda também, além dessa compra, fez uma venda aqui, um alvo aqui onde já dava par, ou parcial aqui e alvos aqui tá daria para fazer um, uma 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 venda de rompimento aqui tá com parciais nesse fundo tá também tá e para tentar buscar o que para tentar buscar essa região aqui tá aí o mercado segurou segurou no no suporte voltou a gente teve essa compra maravilhosa também, aqui no 90 quem tava na sala pegou aqui, ó 90, a gente fez essa compra alvo no 90, a maioria já bateu metas, eu peguei um trade aqui é, pra galera, eu falei que ia fazer 350 reais todos os dias nessa conta, tá inclusive, tá aí, ó, 370 reais, tá, todos os dias então a gente só fez um trade aqui no alvo e um trade de rompimento aí no 61, mas eu nem deixei chegar ele veio próximo ali, a gente saiu no, no alvo acabou. Tá? Pra quê? Pra mostrar para vocês que você não precisa pegar tudo, você tem que ter tem metas, tem que respeitar a tua meta. Tá? A gente tem que respeitar nossas metas para conseguir ganhar grana. Ah, outra coisa, aqui ele veio de alvo a alvo, não sei se vocês viram o que eu apaguei aqui agora, então ele veio de um alvo ao outro, o que a gente tinha de proposto pro dia aí, tá? Então assim, é difícil segurar, é por quê? Porque ele chega próximo, você entra, a entra atrasado, se você não entra no ponto ideal de venda, você entra atrasado, o mercado volta um pouquinho, você acha que já perdeu. Tá? Então tem que tem que definir os melhores pontos e fazer o trade legal. Então a gente teve essa venda parcial no 61, tá? Para tentar vir buscar o quê? O 52. Se ele passasse aqui, a gente ia buscar o 45, o mercado não veio, não veio, rompeu a linha de tendência, acabou o trade. Tá, o nosso, nosso stop estava aqui, ó. Ou aqui ou aqui. Tá, eu passei stop no 56, é, no 58 ou no 56, se quiser sair fora logo. O mercado voltou, você sai fora para quê? Para não tomar a invertida do mercado. E amanhã, o que, que a gente tem amanhã para esse mercado aqui? Amanhã para esse mercado é o seguinte, pessoal. Mercado podendo vir testar, lateralizar nessa região aqui, continuar uma queda. Tá, pode continuar uma queda ou vir de uma vez aqui, ó, ou vir de uma vez aqui, continuar caindo, tá? Continuar caindo, vem um pouquinho aqui, continua caindo nessa região. Pode fazer isso ou ele testa aqui, trabalha nessa região, volta a buscar lateralizar nesses pontos aqui. Vamos ficar atento nisso aí, tá, pessoal? Para gente ver se a gente faz o segura aqui num canal ou se ele rompe direto aqui. Vamos estar atentos isso aí. É difícil? É difícil. Mas a gente vai operacionalizando assim. Tá bom? É isso aí, pessoal. Tamo junto. Um abraço. Se quiser ser afiliado, é só entrar lá no link wwwshake 3 Entra lá no, no atendente, pede para os atendentes. Você consegue ganhar dinheiro aí com a gente. Se quiser entrar no EAD, é só entrar pelo site. É, no Forex, é só entrar pelo Friends VIP. É, Estratégia de Trade no Seja Membros. Tá lá todos os dias os vídeos para vocês. E no, no. Vai ter sorteio agora do Pix. Quem fizer comentários nos vídeos, no Instagram, tudo, entra lá no Instagram, arroba ShakeTrades. E a gente vai fazer um sorteio final do mês de um dia da minha conta, tá? Essa conta geralmente a gente faz 5 mil reais. Tô fazendo mais, mas é 5 mil reais. Aí vocês ganham um sorteio de um Pix. Valeu, pessoal. Abraço, tamo junto e até a próxima. Valeu!